Palmas, pra que te quero? Quer pipocar ou quer popica? Entrou na telefônica, comprou um cartão de 40 unidades e ligou pra amiga pra Vila Lore. Um cu assim, e Jesus tornaria ao mundo das carnes só para uma punhetinha básica. Desceu a Dom José, virou à direita do Barão, seguiu até o teatro principal. Um cu assim, e os nerds de caralho, o Oklahoma City descobriram a cura do câncer. Cruzou o viaduto do chá, passou pela Praça Patriarca e flertou os manequins da rua direta. Um cu assim, e faz... Não, peraí. Não, Chaco do céu, velho. Henrique, não tem como não. Nem com Vinição recitando essa porra aí eu não consigo deixar de ficar chutando com esse Chaco. Não, eu vou te ajudar então, cara. Calma aí, vou te ajudar. Cara, esse Chaco é inútil. O Caim gankou 1 trilhão de vezes, velho. Ele não soube gankar. O cara só farmou, velho. O cara ficou esse lixo livre pra mão do cara. O Chaco, em vez de ter um mínimo de ciência, tá ligado? E dar um counter gank, literalmente é só ele entrar no meio da... Era só ele ter entrado, né? Ter entrado, que agora não adianta mais. No meio da Kali e do Caim, botar no caixinho. Eu não soube fazer isso. Jogo difícil à toa, tá ligado? Não era pra estar assim esse jogo. Eu morri, velho. Nice. Mas... Se eu acho que eles estão muito ruins, eles sabem um pouco do jogo. Eu boto fé que tem game, velho. É, tem game, mas tipo, esse jogo difícil usar, só tô... Eu acho que Caim não mata, quer ver? É o jogo mais simples. O dia que te avisei, amor, adentrei tua porteira. Com meus mocinhos todos Olha esse moleque aqui, enrabichados. E ficaste tão vasto, que levei também os meus bandidos. E todos os santinhos, do paú que encontrei. Pelo caminho, o dia te avistei. Amor, espichei tanto seu latifúndio, que o problema de moradia acabou pra gente toda, de coração tão apertado. Pra conquistar Baby Low, aprendi a declamar poemas. E ela exigia que eu Cara, o fizesse que o cara com tá voz fazendo rouca, aqui, velho? olhar sensual e pau duro. Daí a minha preferência por versos curtos. Censura de cu é rolha. Ô, Henrique. Deu certo de novo fazer aquilo que o Leder fez. Dale. Eu tô entrando em depressão, estágio 5, velho. Esse Chaco é muito patético, velho. O cara é muito ruim, mano. É muito bonita essa coisa de língua de dedo. Todo esse pleonasmo, autossatisfazendo o corpo, sem ter nenhuma vergonha ou medo. Mas me desculpe as meninas e os senhores que não têm pau. Ilha fundamental. Nenhuma língua falada nesse Mas, tipo, eu mundo. vou enfiar 3 dedos no cu e jogar Fala a igual uma nós. batata, porque ele faz E parte, ainda né? assim, a língua que entrou na minha boca aquela tarde não estava morta. Nada melhor nessa vida pra acabar com a insônia e a briga do que uma noite bem comida. O sêmen, as outras, a falta de tato, o distrato, a coisa que a gente só engole no amor. Mas depois que tudo isso passar, não pergunte o que a gente gosta. Faz favor. Aquilo era um cu. E que cu.